E aí, meus pequenos, boa tarde! Como é que vocês estão? Preparados para a nossa aulinha de hoje? Porque hoje nós vamos estudar novamente a letrinha S. S de sapo, de sopa. Mas a gente já não estudou? Já sim! Só que hoje, ó, olha, a tia trouxe aqui uma casa, ó. Casa. Vamos escrever aqui a palavrinha casa, vamos montar. Ó, a palavra casa começa com C. Depois do C vem a letrinha A. Depois S. E depois a letrinha A novamente. Ó, formamos o nome casa. Perceberam algo diferente? Ó, casa. A letrinha S tá com o som da letrinha Z, ó. S com A. Qual é o som da sílaba S mais A? Sa. Mas aqui está, ó, za. Então é isso. A letrinha S, em algumas palavrinhas, ela vai ter o som da letrinha Z, como na palavrinha casa, ó. Casa. Então, a letrinha S está com o som da letrinha Z. Então, ó, perceberam que ela muda o sonzinho em algumas palavrinhas? A tia trouxe aqui mais algumas palavrinhas que tem a letrinha S, mas que tem o sonzinho da letrinha Z. Ó, vamos lá. Casa, né, como a tia disse, mostrou. Casa. Temos aqui, ó, a palavrinha desenho, ó, desenho, S tem som de Z. Depois, ó, visita, aviso e visual. Então, ó, a tia tá aqui, ó, com todas as sílabas da letrinha S. Mas, ó, quando a letrinha S começa uma palavrinha tipo sapo, sopa, o som dela é, ó, sa, se, si, so, su, no início das palavrinhas. Só que em algumas palavras, quando a sílaba da letrinha S está no meio ou no fim, ela tem um sonzinho de Z, como essas palavrinhas que a tia mostrou a vocês, ó, casa, desenho, visita, aviso e visual. Então, ó, a letrinha S também é diferente. Elas não tem só o som. Dependendo da palavrinha, ela vai mudar o som e vai ficar com o som da letrinha Z. Então, ó, vamos fazer a atividade para a gente aprender mais. Então, beijo, meus pequenos.